no manual do Logic é que esses controles, tanto de grave, médio, agudo e ganho, representem realmente o que representa em cada modelo dos amplos. Então, sim, apesar de os parâmetros serem o mesmo, para cada amplo ele vai agir diferente também. Então, por exemplo, eu, enquanto você estava tocando, faz os acordes aí, Marcelo. Olha só, eu mexendo no botão de agudo, é a resposta. Parecida com esse ampli mesmo. Sim. Como a gente já falou aqui, né, Marcelo? A gente já estava testando os amplis aqui e curtindo pra caramba, porque tem muito timbre legal. Não substitui um ampli, né, cara? Nada substitui aquela pressão do ampli ligado mesmo ali e tal. Mas realmente é uma opção bastante interessante, de repente, se precisar gravar e tá sem ampli, ou tá com notebook. Que é uma das vantagens da Apple também, né? No notebook você roda o Logic de boa ali com qualquer interface e sai gravando, e você tem os amplis ali para fazer uma produção rápida e tal, de uma coisa que você precisa entregar rápido. É realmente um grande bônus, né? Que a gente... Claro, é prático, né? Prático.